Irmãos e irmãs, sejam bem-vindos ao Devocional Mundial para Jovens Adultos. Este programa está sendo transmitido do Tabernáculo da Praça do Templo em Salt Lake City, Utah. Gostaríamos especialmente de dar as boas-vindas aos que assistem o Devocional pela primeira vez. Esperamos que esses devocionais fortaleçam e abençoem sua vida. Sou John Pingree, 70 diária, na região do Vale do Lago Salgado. Damos as boas-vindas ao Dr. Richard J. Maines, da presidência do 70. Expressamos gratidão pela presença da Sister Maines, que o acompanha nesta noite. Brother Maines e a sua esposa serão apresentados logo mais como oradores esta noite. Com gratidão e apreço, reconhecemos ao púlpito a presença do Dr. Kimby Clark, comissário de educação da igreja, e sua esposa Sue, do presidente Sister Spendlove, da missão Utah Salt Lake City, do presidente Sister Risen May, da missão Salt Lake City Praça do Templo, do presidente Sister Richards, do LDS Business College, bem como os administradores dos seminários, institutos e religião, e muitos de nossos presidentes de estacas locais, de jovens adultos e esposas. Daremos início ao programa desta noite com o coro e a congregação cantando Que Manhã Maravilhosa, hino número 12 do hinário. Agradecemos a ajuda de Reagan Gabras, da estaca de jovens adultos solteiros de Taylorsville, que será a regente, e Bunny Goodliff, organista do tabernáculo ao órgão. Após o hino, Emma Smith, da estaca de estudantes casados de Salt Lake, oferecerá a oração de abertura.
Nosso bondoso Pai Celestial, somos gratos por este dia do Senhor, pela oportunidade que temos de estar aqui entre amigos e família. Oramos para que Teu Espírito esteja com aqueles que falarão hoje, que possam se sentir guiados por Ti e sentir Tua força. Oramos, Pai, para que possamos aplicar o que aprendermos hoje. Pedimos uma bênção especial sobre o nosso profeta, presidente Monson, que Tu estejas com ele e o guie para guiar essa maravilhosa igreja. Nós Te amamos e dizemos essas coisas em nome de Jesus Cristo. Amém. Thank you, Sister Smith, for the beautiful prayer. Muito obrigado, irmã Smith, por essa linda oração. Nesta noite, temos conosco um coro combinado de jovens adultos que frequentam o Instituto de Orem e alunos de ensino médio que cursam o último ano do seminário por todo o Vale de Utah, que cantarão no Monte a Bandeira. Eles estão sob a regência de Ryan Eggert, regente do Instituto da Universidade Utah Valley, com Bonnie Goodliffe e Linda Margetts, organistas do Tabernáculo ao órgão. Depois do número musical, teremos o prazer de ouvir a Sister Nancy Jane Maines, que será seguida pelo Elder Maines. Ao término do discurso do Elder Maines, o coro cantará "Deve Sião Fugir à Luta". A oração de encerramento será então oferecida por Drew Moran, presidente do Coro de Elders, na estaca de jovens adultos solteiros de Holiday. Terei agora o privilégio de apresentar o orador dessa noite. Father Richard J. Maines foi apoiado como 70 Autoridade Geral de a Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, em 5 de abril de 1997. Ele foi chamado como membro da presidência dos 70 em 20 de janeiro de 2012. Father Maines foi presidente das áreas Filipinas e América do Sul-Oeste. Durante seus vários anos de serviço à Igreja, ele também foi missionário de tempo integral na Missão Uruguai-Paraguai e presidente da Missão México-Monterrey. Elder Maines foi proprietário e diretor executivo de uma empresa especializada em automação de indústrias. Formou-se em administração de empresas pela Universidade de Brigham Young e obteve o MBA na Faculdade Thunderbird de Administração Global. Richard John Maines nasceu em Berkeley, Califórnia, em 29 de outubro de 1950. Ele se casou com Nancy Jane Purinton em agosto de 1974. A irmã Maines dedica sua vida à sua família e ao serviço na igreja. Ela serviu em cargos de ensino de liderança em todas as auxiliares femininas da igreja. O Elder e a Sister Maines têm 4 filhos e 11 netos. O coro agora entoará o hino "No Monte a Bandeira". Now look up.
Estou muito feliz por estar aqui esta noite com meu marido e sinto-me feliz pela oportunidade de falar para vocês hoje. Quando meu marido me disse que ele falaria sobre a restauração do Evangelho, especialmente sobre a primeira visão de Joseph Smith, conversamos sobre como esse tema havia impactado minha vida e como minha experiência pode ter uma influência positiva para fortalecê-los. Sou membro converso da igreja e eu gostaria de lhes contar minha experiência mais especial, a história de minha conversão. Fui criada em um lar cheio de amor e tenho pais maravilhosos. Não íamos à igreja com frequência, mas como membros da igreja presbiteriana, sempre íamos à igreja no Natal e na Páscoa, e às vezes minha mãe me levava à escola dominical. Foi lá que obtive meu testemunho sobre o Salvador. Eu adorava ouvir histórias sobre Jesus. Eu sabia que havia algo de especial nele. Quando ainda era garotinha, eu sentia a necessidade de orar antes de me deitar. Eu sabia que o Pai Celestial me ouvia. Quando eu estava com 20 e poucos anos, comecei a namorar e a enfrentar muitas frustrações, decepções e desânimo que o namoro às vezes traz. Talvez alguns de vocês tenham sentido essas mesmas coisas, mas há uma diferença. Vocês têm o Evangelho de Jesus Cristo em sua vida. Isso é uma bênção especial. O Evangelho nos dá propósito e força. Ele nos dá esperança. Naquela época da minha vida, eu sabia que faltava algo. Eu sabia que não havia propósito real nem direção em minha vida. Comecei a frequentar diferentes igrejas com o propósito de encontrar respostas. Eu procurava algo que traria algum significado para minha vida, mas eu simplesmente não sabia onde encontrá-lo. Em um dia especialmente difícil, decidi que faria uma oração. Então, ajoelhei-me ao lado da cama, algo que eu normalmente não fazia, e abri meu coração ao Pai Celestial, pedindo-lhe ajuda e que Ele desse direção à minha vida. Senti-me um pouco melhor e continuei com as atividades normais de meu dia a dia. Alguns dias mais tarde, minha oração foi respondida. Um ex-missionário entrou em minha vida. Seu nome, Richard John Maines. Ele me convidou para sair e fez o que os bons ex-missionários fazem. Perguntou se eu sabia alguma coisa sobre a igreja e se eu já havia lido o Livro de Mórmon. Pouco tempo depois daquele dia, ele me deu um Livro de Mórmon. Comecei a lê-lo. E uma das coisas que chamaram minha atenção de imediato foi a página de rosto, que dizia, o Livro de Mórmon, outro testamento de Jesus Cristo. Eu não tinha a menor ideia de que o Livro de Mórmon falava sobre Jesus. Também comecei a ouvir as lições missionárias e uma luz se acendeu em minha vida. Quando os missionários me ensinaram que o menino Joseph tinha recebido a visita de Deus, o Pai, de seu filho Jesus Cristo, que eram dois seres distintos, isso soou como verdadeiro, indo ao encontro de algo que eu sempre senti e acreditei, mas que não era ensinado em minha igreja. A primeira visão foi parte importante de minha conversão. Senti uma ligação com Joseph Smith, porque ele teve a mesma dúvida que eu. Onde posso encontrar a verdade? O Pai Celestial respondeu a sua oração sincera, e ele respondeu a minha oração. Continuei a ouvir as lições e soube em meu coração que o que eles ensinavam era verdade. O missionário retornado Richard John Maines me batizou naquele mesmo ano. Continuamos a namorar e um ano mais tarde nos casamos no templo de Mantai, Utah. Mas aquilo foi só o começo de minha conversão. E para tanto de nós, a conversão é um processo. Nosso testemunho precisa ser nutrido e fortalecido diariamente, por meio da leitura das Escrituras, de nossas orações, de irmos à igreja, ao templo e de seguirmos o profeta. As Escrituras devem ser parte importante de nossa vida. Quando eu ainda era uma menina e não era membro da igreja, foi pedido que eu memorizasse uma Escritura. Escolhi Provérbios 3, 5 a 6. Confia no Senhor de todo o teu coração, e não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Não sei dizer quantas vezes essa escritura me veio à mente, quando precisei de ajuda do alto. Se depositarmos nossa fé e confiança no Senhor,
sabendo que não compreendemos tudo o que acontece em nossa vida. E nos lembrando de agradecer ao Senhor pelas muitas bênçãos que recebemos, Ele nos mostrará o caminho. Talvez não aconteça de acordo com o nosso tempo, mas sei que o Pai Celestial tem um plano para cada um de nós. Uma de minhas escrituras preferidas está em Doutrina e Convênios 123:12. Pois ainda existe muita gente na Terra, em todas as seitas, partidos e denominações, que é cegada pela astúcia sutil dos homens, que ficam à espreita para enganar, e que só está afastada da verdade, por não saber onde encontrá-la. É muito importante que nós, membros da Igreja, estendamos a mão para outras pessoas e compartilhemos o Evangelho com elas. Há tantas pessoas que, assim como eu, estão procurando a verdade, mas não sabem onde encontrá-la. As duas decisões mais importantes que tomei na vida foram ser batizada e me casar com meu marido no templo. Sou muito grata por ter o Evangelho em minha vida. Todos nós sabemos que a vida não é fácil às vezes. Precisamos apenas nos lembrar das palavras do Elder Jeffrey R. Holland. Ele disse: "O Mestre do céu e da terra estará a seu lado para abençoá-los. Confiem nele. Confiem realmente nele. Confiem nele para sempre. Sei que o Pai Celestial é real. Ele nos ama e ouve nossas orações. Sei que Jesus Cristo é nosso Salvador. Ele morreu por nós e nos deu o grandioso dom do arrependimento, que nos permite fazer mudanças em nossa vida para sermos melhores dia após dia. Sei que temos um profeta vivo, o presidente Thomas S. Monson. E sei que o profeta Joseph Smith viu o Pai e o Filho e nos deu o Livro de Mórmon, outro testamento de Jesus Cristo. É minha oração que vocês continuem a fortalecer e a nutrir seu testemunho diariamente, fazendo aquilo que nos é ensinado pelo Salvador e por nossos profetas. É minha oração que vocês continuem a confiar no Senhor, que compreendam que Ele sabe quem vocês são e que Ele endireitará suas veredas. Digo essas coisas em nome de Jesus Cristo. Amém." Irmãos e irmãs, amo ouvir a história da conversão de minha esposa, Nancy, e de quanto a primeira visão de Joseph Smith e o Livro de Mórmon influenciaram seu emergente testemunho e sua conversão. Sempre fui grato pela oportunidade que tive de desempenhar o papel de missionário ao apresentar o Evangelho de Jesus Cristo a ela vários anos depois de voltar de minha missão de tempo integral. Como pode imaginar, fico encantado como as coisas aconteceram para nós dois. Nossa igreja e nossa vida em família significam tudo para nós. Sinto-me sinceramente grato por essa designação da primeira presidência de dirigir-lhes a palavra hoje. Gostaria que soubessem que senti influência e inspiração do Espírito Santo durante a preparação desta mensagem e espero que o que for compartilhado seja de benefício espiritual para vocês. A restauração da plenitude do Evangelho de Jesus Cristo nos últimos dias foi prevista e anunciada pelos profetas ao longo da história. Devido a esse fato, a restauração do Evangelho de Jesus Cristo não deveria ser uma surpresa para aqueles que estudam as Escrituras. Existem dezenas e dezenas de declarações proféticas em todo o Velho Testamento, no Novo Testamento, no Livro de Mórmon, que claramente predizem e indicam a restauração do Evangelho. Exemplos no Velho Testamento encontram-se em Deuteronômio, Isaías, Jeremias, Ezequiel, Daniel, Amós e Malaquias. Exemplos no Novo Testamento encontram-se nos livros de Mateus, Marcos, Atos, Romanos, Efésios, 2 Tessalonicenses e Apocalipse. Muitas outras profecias indicando a restauração do Evangelho de Jesus Cristo são encontradas em todo o Livro de Mórmon. Encontramos exemplos em 1º Nefe, 2º Nefe, Jacó e em 3º Nefe. Um dos meus exemplos favoritos dessas profecias sobre a restauração se encontra no livro de Daniel, no Velho Testamento. O rei da Babilônia, Nabucodonosor, sitiou e conquistou Jerusalém aproximadamente em 586 a.C. Após a conquista de Judá, o rei Nabucodonosor instruiu um dos seus mestres, cujo nome era Aspenaz, a reunir alguns dos filhos de Israel para servirem em seu palácio como conselheiros. O rei mencionou que esse seleto grupo deveria ser instruído em toda sabedoria e sábio em ciência e versado no conhecimento e que tivesse habilidade para assistir no palácio do rei.
Entre esse seleto grupo estavam Daniel, Ananias, Misael e Azarias. Vocês devem se lembrar de que, enquanto estavam no cativeiro, esses rapazes receberam novos nomes babilônicos como parte de uma intensa doutrinação na cultura da Babilônia: Beltassazar, Sadraque, Mesaque e Abednego. O rei Nabucodonosor buscou uma oportunidade para consultar esses quatro jovens judeus. As escrituras nos esclarecem que, em toda a matéria de sabedoria e de inteligência que o rei lhes perguntou, os achou 10 vezes mais doutos do que todos os magos ou astrólogos que havia em todo o seu reino. Certa noite, ao dormir, o rei teve um sonho. Ficou perturbado com o sonho e quis saber a interpretação. Decidiu testar seus conselheiros fazendo um pedido muito incomum. Ele reuniu seus mágicos, astrólogos, feiticeiros e lhes ordenou que primeiro contassem seu sonho e então o interpretassem. Ele estava tratando seu pedido com bastante seriedade. O rei Nabucodonosor lhes disse: "Se não me fizerdes saber o sonho e sua interpretação, sereis despedaçados." Quando os magos do rei não conseguiram lhe explicar o sonho e, portanto, obviamente, não conseguiram interpretá-lo, ele ficou extremamente irado e mandou que todos os sábios da Babilônia fossem mortos, inclusive Daniel e seus companheiros. Daniel, no entanto, foi capaz de organizar uma audiência com o rei e o convenceu de dar-lhe algum tempo para que ele interpretasse seu sonho. Daniel voltou para casa e contou a novidade para seus companheiros. Eles pediram ao Senhor que revelasse o segredo da visão do rei para que eles e o resto dos sábios da Babilônia não perecessem. As Escrituras nos mostram o resultado daquele pedido. Então foi revelado o segredo a Daniel numa visão de noite. Então Daniel louvou ao Deus do céu. Depois de louvar e agradecer a Deus, Daniel procurou Arioque, capitão da guarda do rei, e disse a ele: "Não mates os sábios da Babilônia. Introduze-me na presença do rei e declararei ao rei a interpretação." Arioque imediatamente levou Daniel à presença do rei e disse: "Achei um entre os filhos dos cativos de Judá, o qual fará saber ao rei a interpretação." Quando Daniel foi apresentado ao rei, o rei fez a Daniel a seguinte pergunta: "Podes tu fazer-me saber o sonho que vi e sua interpretação?" Daniel respondeu, dizendo: "O segredo que o rei requer nem sábios, nem astrólogos, nem magos, nem adivinhos o podem declarar ao rei. Mas há um Deus nos céus, o qual revela os segredos. Ele, pois, fez saber ao rei Nabucodonosor o que há de ser nos últimos dias. O teu sonho e as visões de tua cabeça na tua cama são estas." Daniel então revelou o sonho do rei Nabucodonosor. Ele declarou: "Tu, ó rei, estavas vendo, e eis aqui uma grande estátua. Essa estátua era grande, e o seu esplendor era excelente, estava em pé diante de ti, e a sua aparência era terrível. A cabeça daquela estátua era de ouro fino, o seu peito e os seus braços de prata, o seu ventre e as suas coxas de bronze, as pernas de ferro, os seus pés em parte de ferro e em parte de barro. Estavas vendo até que uma pedra foi cortada sem mãos, a qual feriu a estátua nos pés de ferro e de barro e o esmiuçou. Então foram juntamente esmiuçados o ferro, o barro, o bronze, a prata e o ouro, e se fizeram como pragana das eiras do verão, e o vento os levou. E não se achou lugar algum para eles, mas a pedra, que feriu a estátua, se fez um grande monte e encheu toda a terra." Depois de relatar o conteúdo do sonho ao rei Nabucodonosor, Daniel começou então a compartilhar com o rei a interpretação do sonho. Daniel declarou: "Tu, ó reis, és reis, rei de reis, pois o Deus do céu te deu o reino, o poder e a força e a majestade. E onde quer que habitem filhos de homens, animais do campo e aves do céu, ele te os entregou na tua mão e fez que dominasses sobre todos eles. Tu és a cabeça de ouro." Daniel continua a explicar ao rei os vários reinos que seguiriam o reino dele, que eram representados pelo peito e os braços de prata, o ventre, as coxas de bronze, as pernas de ferro e os pés com parte de ferro e parte de barro. Agora surge a profecia sobre a restauração do Evangelho de Jesus Cristo e o estabelecimento do Reino de Deus nos últimos dias. Daniel declara: "Mas nos dias desses reis, o Deus do céu levantará um reino que não será jamais destruído.
Esse reino não será deixado a outro povo. Esmiuçará e consumirá todos esses reinos, mas ele mesmo estará estabelecido para sempre. Da maneira que viste que do monte foi cortada uma pedra sem mãos, ele esmiuçou o ferro, o bronze, o barro, a prata e o ouro, o Deus grande fez saber ao rei o que há de ser depois disso. E certo é o sonho, e fiel a sua interpretação. Irmãos e irmãs, a restauração e o subsequente crescimento da Igreja e do Evangelho de Jesus Cristo nesses últimos dias são o início do cumprimento dessa profecia detalhada, compartilhada pelo antigo profeta Daniel. Vamos avançar cerca de 2.400 anos após o reinado do rei Nabucodonosor, para o tempo que precede a restauração do Evangelho de Jesus Cristo. Gostaria de compartilhar com vocês algum contexto histórico que preparou o caminho para a primeira visão de Joseph Smith. O avô de Joseph Smith, Israel Smith, foi alistado como soldado no exército americano na Guerra Revolucionária e testemunhou em primeira mão o surgimento da nova nação. Os pais de Joseph Smith, Joseph Sr. e Lucy Mack, ainda eram crianças quando a Constituição dos Estados Unidos da América foi ratificada em 1788 e também a primeira emenda em 1791, que garantiram que o governo não controlaria a igreja e que a igreja não controlaria o governo. A religião nos Estados Unidos, portanto, era desmonopolizada. E sem uma religião mantida pelo Estado, homens e mulheres americanos eram livres para escolher qualquer ou absolutamente nenhuma igreja. Israel Smith posteriormente regozijou-se com o livre exercício da religião na nova nação. Ele disse: Deus nos conduziu pela gloriosa revolução e nos trouxe à terra prometida de paz e liberdade. Como consequência da Revolução Americana, mudanças no transporte, na comunicação e na indústria ajudaram a criar uma cultura de república na nova nação. Bancos foram estabelecidos para financiar um novo empreendimento na economia de livre mercado. Juntamente com as mudanças na sociedade americana e na cultura, uma longa série de reavivamentos religiosos teve início no final da década de 1790, conhecida pelos historiadores como o Segundo Grande Despertar. Esses reavivamentos foram marcados por reuniões no ar livre, pregações cheias de entusiasmo e emoção e a conversão de um grande número de pessoas. Os mais favorecidos no Segundo Grande Despertar foram os batistas e os metodistas, que rejeitavam a popular doutrina calvinista da predestinação, conforme ensinadas em igrejas congregacionais na época. Os calvinistas idealizavam Deus como sendo um soberano absolutista que misteriosamente predestinava homens e mulheres para a salvação. Para os calvinistas, os homens e as mulheres, como resultado da queda, eram pecadores totalmente perversos, incapazes de escolher a salvação por meio de Cristo. Durante o Segundo Grande Despertar, no entanto, os batistas e os metodistas pregavam sobre um Deus mais benevolente e destacavam a salvação como uma decisão individual. Essa visão de salvação pessoal originou-se em grande parte da teologia arminiana, ou das doutrinas do teólogo holandês Jacobus Arminius. Arminius e futuros líderes religiosos da América acreditavam que a graça de Deus investia as pessoas com a capacidade de escolher a Cristo e que Ele era poderoso para salvar todos os que escolhiam ser salvos. Foi entre esses alternativos conceitos de salvação que a família de Joseph Smith percorria seu comprometimento religioso. O avô e o pai de Joseph Smith, Israel e Joseph Sr., chegaram a concordar com a visão arminiana de um Deus amoroso e benevolente. Israel Smith posteriormente escreveu: Jesus Cristo indubitavelmente salva todas as pessoas, assim como seguramente pode salvar qualquer indivíduo. Israel Smith se considerava universalista e acreditava que Deus redimiria toda a humanidade, sem exceção, o que era oposto das visões de salvação mais seletivas do calvinismo. A formação religiosa de Lucy Mack era desconhecida até 1802, quando ela foi afligida por uma severa doença e prometeu a Deus que daria o melhor de si para servi-lo se sua vida fosse poupada. Depois de recuperada a doença, Lucy Mack mais tarde escreveu: Falei pouco sobre religião, embora esse assunto tenha ocupado minha mente por completo. Joseph Sr. e Lucy Mack se mudaram de uma cidade a outra buscando a salvação tanto temporal quanto espiritual.
Durante esse inquietante período de mudanças na cidade, de uma cidade a outra, Joseph Smith Jr. nasceu em Sharon, Vermont, no dia 23 de dezembro de 1805. Por fim, a família Smith estabeleceu-se em Palmyra, Nova York, e depois em Manchester, nas proximidades. A família Smith encontrou uma atmosfera de agitação religiosa dentro de seu novo lar. Entre 1816 e 1821, os batistas, os presbiterianos e os metodistas tiveram um crescimento significativo na região, resultando na formação de uma nova congregação presbiteriana, na construção de uma nova capela metodista e na conversão de centenas de milhares de mulheres. Lucy Mack buscou o presbiterianismo, mas em suas palavras, tudo era vazio. Então ela buscou o metodismo, mas Joseph Sr. a desencorajou a continuar, já que ele e seu pai, Israel, tinham pouca fé nas doutrinas que eles ensinavam. Enquanto a família Smith permanecia sem uma denominação, eles tentaram ensinar aos filhos os princípios cristãos no lar, incluindo a leitura da Bíblia e a oração pessoal. Quando era criança, Joseph Smith Jr. assistiu a várias reuniões de reavivamento religioso com sua família. Foi grandemente influenciado pelos ensinamentos e debates com seu pai, que buscou e não encontrou entre as seitas revivalistas qualquer uma que fosse organizada como a antiga Ordem de Jesus Cristo e seus apóstolos. Joseph tinha o costume de ouvir e ponderar enquanto estudavam a Bíblia em família. Quando tinha 12 anos de idade, ele começou a se preocupar com seus pecados e o bem-estar de sua alma imortal, o que o levou a examinar as Escrituras por si mesmo. Quando Joseph Jr. tinha 14 anos, ele relatou: "Leia um dia na Epístola de Tiago, primeiro capítulo, versículo 5, o seguinte: e se algum de vós tem falta de sabedoria, peça a Deus, que a todos dá liberalmente, e não o lance em rosto, e se lhe é dada." Jamais uma passagem de Escritura penetrou com mais poder no coração de homem do que essa naquele momento no meu. Pareceu entrar com grande força em cada fibra de meu coração. Refleti repetidamente sobre ela, tendo consciência de que se alguém necessitava de sabedoria de Deus, era eu. Por fim, Joseph decidiu perguntar a Deus. Joseph escreveu ou ditou 4 relatos de sua primeira visão que se tornaram conhecidos. Além disso, seus contemporâneos registraram suas recordações do que eles ouviram Joseph dizer sobre a visão. 5 desses relatos são conhecidos. É uma bênção ter esses registros. Eles fazem da primeira visão de Joseph a visão mais bem documentada na história. Incentivo-os a visitar o site history.lds.org para aprender mais sobre os relatos e ver como eles caminham juntos para delinear uma descrição mais completa. O artigo Relatos da Primeira Visão nos tópicos do Evangelho relata: os vários relatos da primeira visão contam uma história consistente, embora se diferenciem em ênfase e detalhes. Historiadores dizem que quando uma pessoa reconta uma experiência em várias situações e para diferentes públicos ao longo de muitos anos, cada relato vai salientar diversos aspectos da experiência e contém detalhes incomparáveis. De fato, diferenças semelhantes encontradas nos relatos da primeira visão podem ser encontradas nos vários relatos nas escrituras da visão de Paulo, na estrada para Damasco e a experiência dos apóstolos no Monte da Transfiguração. Mesmo assim, apesar das diferenças, existe uma consistência básica entre todos os relatos da primeira visão. Alguns erroneamente argumentaram que qualquer variação ao recontar a história é prova de sua invenção. Ao contrário, esse rico registro histórico nos permite aprender mais a respeito desse acontecimento extraordinário do que poderíamos aprender se estivesse menos bem documentado. Gostaria de analisar brevemente com vocês os 4 relatos que foram escritos ou ditados por Joseph Smith. Em primeiro lugar, o relato de 1832 é o registro escrito mais antigo da primeira visão. Ele faz parte de uma autobiografia de 6 páginas, a maioria dela escrita pelo próprio Joseph. Esse documento está em posse da igreja desde que ele foi escrito. Depois da jornada para o oeste, o relato ficou guardado em um baú por vários anos e basicamente permaneceu oculto até ser publicado em uma tese de mestrado em 1965. Desde aquela época, foi publicado de repetidas vezes, inclusive no site lds.org e em Joseph Smith Papers. Nesse documento, Joseph menciona ter dificuldades por não saber onde encontrar o perdão do Salvador. Ele testificou: "O Senhor abriu o céu sobre mim e eu vi o Senhor", o que foi interpretado por algumas pessoas como se ele se referisse à aparência de apenas um ser divino. Porém, quando acompanhada de outros documentos, essa frase pode ser compreendida como Deus, o Pai, abrindo os céus e revelando o seu Filho, Jesus Cristo, a Joseph. Esse relato enfatiza maravilhosamente a expiação do Salvador e a redenção pessoal que ele ofereceu a Joseph.
Lemos em parte. O Senhor abriu o céu sobre mim e vi o Senhor, e Ele falou-me, dizendo, Joseph, meu filho, teus pecados te são perdoados. Fui crucificado pelo mundo para que todos os que crerem em meu nome tenham a vida eterna. Joseph testificou que ele vivenciou alegria e amor, mas não conseguiu encontrar ninguém que acreditasse. Minha alma estava repleta de amor, e por muitos dias poderia me regozijar com grande alegria, e o Senhor estava comigo. Mas não consegui encontrar ninguém que acreditasse na visão celestial. No obstante, ponderei sobre essas coisas em meu coração. Em seguida, o relato de 1865 é a descrição de Joseph Smith e de sua visão a Robert Matthews, um visitante em Kirkland, em 1835. Foi registrada no diário de Joseph, o seu escrevente. Ela não foi incluída nas primeiras edições da história de Joseph e foi publicada pela primeira vez no periódico BYU Studies, na década de 1960. Nesse relato, Joseph testifica que primeiramente Deus apareceu a ele e depois ele viu o Salvador também. Clamei ao Senhor em vigorosa oração. Um pilar de fogo apareceu acima de minha cabeça. Ele pousou imediatamente sobre mim e me encheu de uma alegria indescritível. Um personagem apareceu em meio a esse pilar de fogo, o qual se propagara, mas nada consumia. Outro personagem logo apareceu, assim como o primeiro. Ele disse-me, os teus pecados te são perdoados. Nesse relato, Joseph também observou, vi muitos anjos nessa visão. O próximo relato, de 1838, é o mais conhecido e proveniente da história de manuscrito de Joseph. O primeiro esboço foi escrito depois que Joseph fugiu de Kirkland, no início de 1838, e o segundo esboço, pouco depois de sua fuga de Missouri, em 1839. Assim, foi escrito em um contexto de grande oposição. Foi publicado pela primeira vez em 1842 no periódico Times and Seasons e foi também incluído na Pérola de Grande Valor em 1851, que era originalmente um folheto para os membros britânicos, posteriormente canonizado como escritura para todos os membros em 1880. Diversos esboços desse relato foram publicados em Joseph Smith Papers. Assim como no relato de 1835, o ponto central desse relato era qual igreja estava certa. Como parte da história da igreja, e não apenas de Joseph, esse relato enfatiza a visão como o início da ascensão e o progresso da igreja. Portanto, não inclui as informações sobre o perdão pessoal mencionado nos dois relatos anteriores. E, finalmente, o relato de 1842 é uma resposta a informações solicitadas por John Wentworth, editor do periódico Chicago Democrat. Joseph escreveu uma carta que incluía não apenas as regras de fé, mas também uma descrição de sua primeira visão. A carta foi publicada no periódico Times and Seasons em 1842. Com a permissão de Joseph, foi publicada novamente em 1843 pelo historiador Israel Daniel Rupp, em seu livro sobre denominações cristãs nos Estados Unidos. Esse relato foi direcionado para um público que não estava familiarizado com as crenças mórmons. Foi escrito durante um valioso período de calmaria na oposição que o profeta enfrentou. Com meus relatos, Joseph referiu-se à confusão que ele experimentou e o aparecimento de dois personagens em resposta à sua oração. Fui absorto em uma visão celestial e vi dois personagens gloriosos, idênticos um ao outro em características e aparência, cercados por uma luz mais brilhante do que o sol ao meio-dia. Disseram-me que todas as denominações religiosas acreditavam em doutrinas falsas e que nenhuma delas era reconhecida por Deus como sua igreja e reino. Eu fui claramente ordenado a não as buscar, recebendo no mesmo instante a promessa de que a plenitude do Evangelho me seria mostrada em algum dia futuro. É uma bênção ter esses relatos da primeira visão de Joseph. Assim como os distintos evangelhos do Novo Testamento, que juntos descrevem mais plenamente a vida e o ministério de Cristo, cada um dos relatos descrevendo a primeira visão de Joseph acrescenta pontos de vista e detalhes exclusivos à experiência como um todo. Juntos, relatam a história consistente e harmoniosa de Joseph. Todos enfatizam que haveria confusão e contenda, que havia confusão e contenda entre as igrejas cristãs, e que Joseph pediu para saber qual estava certa, se houvesse uma. Ele buscou nas Escrituras e orou, que uma luz desceu do céu e seres divinos apareceram e responderam à sua oração. Vamos relembrar e analisar em detalhes a versão canonizada de 1838 do relato de Joseph Smith, da primeira visão. É a experiência de aprendizado mais poderosa que alguém na Terra poderia ter. A experiência mudou a vida de Joseph, mudou minha vida.
e sei que ela mudou e já mudou ou vai mudar a sua vida à medida que se dirigir ao Senhor para receber a confirmação de sua realidade. Finalmente cheguei à conclusão de que teria de permanecer em trevas e confusão ou fazer como Tiago aconselha, isto é, pedir a Deus. Resolvi pedir a Deus, concluindo que, se Ele dava sabedoria aos que tinham falta dela e concedia liberalmente, sem censura, eu podia aventurar-me. Assim, seguindo minha determinação de pedir a Deus, retirei-me para um bosque a fim de fazer a tentativa. Foi na manhã de um belo e claro dia, no início da primavera de 1820. Era a primeira vez na vida que fazia tal tentativa, pois em meio a todas as ansiedades que tivera, jamais havia experimentado orar em voz alta. Depois de me haver retirado para o lugar que previamente escolhera, tendo olhado ao redor e encontrando-me só, ajoelhei-me e comecei a oferecer a Deus os desejos de meu coração. Apenas iniciara. Imediatamente se apoderou de mim uma força que me dominou por completo. E tão assombrosa foi sua influência que se me travou a língua, de modo que eu não podia falar. Uma densa escuridão formou-se ao meu redor e pareceu-me, por um momento, que eu estava condenado a uma destruição súbita. Mas usando todas as forças para clamar a Deus que me livrasse do poder desse inimigo que me subjugara, no momento exato que estava prestes a sucumbir ao desespero e abandonar-me à destruição, não uma ruína imaginária, mas ao poder de algum ser real do mundo invisível, que possuía uma força tão assombrosa como eu jamais sentira em qualquer ser. Exatamente nesse momento de grande alarme, vi um pilar de luz acima de minha cabeça. Above the brightness of the sun. Mais brilhante que o sol. Which descended gradually. Que descia gradualmente sobre mim. Assim que apareceu, senti-me livre do inimigo que me sujeitava. Quando a luz pousou sobre mim, vi dois personagens cujo esplendor e glória desafiam qualquer descrição, parando no ar acima de mim. Um deles falou-me, chamando-me pelo nome, e disse, apontando para o outro, este é meu amado filho. Ouve-o. Meu objetivo ao dirigir-me ao Senhor era saber qual de todas as seitas estava certa, a fim de saber a qual me unir. Portanto, tão logo me controlei o suficiente para poder falar, perguntei aos personagens que estavam na luz, acima de mim, qual de todas as seitas estava certa. Pois até aquele momento, jamais me ocorrera que todas estivessem erradas e a qual me unir. Foi-me respondido que não me unisse a qualquer uma delas, pois estavam todas erradas. Conforme citado no artigo Relatos da Primeira Visão no site lds.org, Joseph Smith testificou repetidas vezes que teve uma extraordinária visão de Deus, o Pai, e seu Filho Jesus Cristo. Nem a verdade a respeito da primeira visão, nem os argumentos contra ela podem ser provados apenas pela pesquisa histórica. Saber a veracidade do testemunho de Joseph Smith requer que cada pessoa sincera que busca a verdade estude o registro e depois exerça fé suficiente em Cristo para perguntar a Deus em oração sincera e humilde se o registro é verdadeiro. Se a pessoa perguntar com real intenção de colocar em prática a resposta revelada pelo Espírito Santo, a veracidade da visão de Joseph Smith lhe será manifestada. Dessa forma, cada pessoa pode saber que Joseph Smith falou sinceramente quando declarou, eu tive uma visão, eu sabia-o, e sabia que Deus o sabia, e não podia negá-la. De acordo com Joseph Smith, F. Smith, o maior acontecimento que ocorreu no mundo desde a ressurreição de Jesus, do Filho de Deus, do sepulcro e sua ascensão ao céu, foi a visita do Pai e do Filho ao menino Joseph Smith. Irmãos e irmãs, analisar o que efetivamente aprendemos com a experiência sagrada e inspiradora de Joseph Smith é uma experiência maravilhosa e esclarecedora.
Gostaria de compartilhar com vocês amostras das verdades que aprendemos com a primeira visão de Joseph Smith a respeito da natureza eterna de nosso Pai Celestial, de seu Filho Jesus Cristo, da realidade de Satanás, da luta entre o bem e o mal, assim como de outros aspectos importantes do grande plano de salvação. Aprendemos que as Escrituras são verdadeiras, que podem ser consideradas de modo literal e aplicadas em nossa vida. Aprendemos que ao ponderar as Escrituras, temos poder e visão. Aprendemos que o conhecimento por si só não é suficiente. Agir de acordo com o que sabemos resulta em bênçãos de Deus. Aprendemos a depositar nossa confiança em Deus e a buscarmos para obter respostas, perguntas mais importantes da vida, e não depositar nossa confiança no homem. Aprendemos que as orações são respondidas de acordo com a nossa fé inabalável, de acordo com a vontade do Pai. Aprendemos sobre a realidade da existência de Satanás e que ele tem o poder real de influenciar o mundo físico, inclusive nós. Aprendemos que o poder de Satanás é limitado e suplantado pelo poder de Deus. Aprendemos que Satanás não vai deter-se para destruir a obra de Deus e que ele já sabia da importância de Joseph Smith em seu papel como profeta da restauração. Aprendemos que podemos derrotar Satanás ao clamar a Deus e ao colocar nossa fé e confiança no Senhor. Aprendemos que quando há luz, a escuridão precisa se dissipar. Aprendemos que Deus o Pai e seu Filho Jesus Cristo são seres separados e distintos, sendo semelhantes em características e em aparência. Aprendemos que fomos criados à imagem de Deus. Aprendemos que Cristo ressuscitou. Aprendemos que Deus nos conhece pessoalmente e está ciente de nossas necessidades e preocupações. Ele chamou Joseph pelo nome. Aprendemos sobre a relação existente entre Deus, o Pai, e seu Filho, o Senhor Jesus Cristo. Jesus se submete a seu Pai, e o Pai se comunica com os mortais aqui na Terra por meio de seu Filho, Jesus Cristo. Aprendemos que Jesus Cristo é amado por seu Pai, que nomeou seu Filho como seu Filho amado. Aprendemos que a verdadeira Igreja de Jesus Cristo, assim como ele organizou originalmente, não se encontrava na Terra na época de Joseph Smith, confirmando a realidade da grande apostasia predita pelo apóstolo Paulo. Aprendemos que quando nos preocupamos o suficiente para desejar a orientação de Deus em nossa vida, ele vai revelar um percurso refinado para nós. Na época de Joseph, todas as denominações e seitas estavam erradas. Aprendemos que todas as dispensações de história recebem as visões, as bênçãos e a glória de Deus. Aprendemos melhor sobre como Deus escolhe seus profetas. Aprendemos que Deus escolhe os puros de coração, que são justos e que têm desejos justos de realizar sua obra, confirmando o ensinamento da Bíblia de que Deus olha para o coração e não escolhe com base na aparência externa, situação social ou posição. Irmãos e irmãs, a primeira visão é a chave para esclarecer muitas verdades que estiveram ocultas durante séculos. Não nos esqueçamos ou deixemos de dar o valor às muitas verdades preciosas que aprendemos com a primeira visão de Joseph Smith. A aparição de Deus, o Pai, de seu Filho, o Senhor Jesus Cristo, a Joseph Smith, deu início à dispensação da plenitude dos tempos. Deveríamos compartilhar esse evento sagrado e as coisas que aprendemos com ele com todas as pessoas que amamos e nos importamos. Aqui estão duas perguntas que vocês podem ponderar, responder e compartilhar nas redes sociais usando o hashtag LDSDevo. Que verdades vocês aprenderam com a primeira visão de Joseph Smith? Como o Senhor respondeu a vocês ao buscarem a verdade e as respostas às perguntas que vocês tiveram? Estou ansioso para ler o que vocês têm a compartilhar com relação a esse assunto e a essas perguntas importantes. Gostaria de concluir compartilhando com vocês outra verdade que aprendi como resultado de me concentrar na primeira visão de Joseph Smith, ao ensinar os missionários de tempo integral. Há muitos anos tive o privilégio de servir na presidência de área Filipinas. Os membros da presidência da área se revezavam para falar em devocionais realizados no Centro de Treinamento Missionário em Manila. Os missionários de tempo integral recém-chamados chegavam em Manila, vindo de aproximadamente 14 países diferentes por toda a Ásia e pela costa do Pacífico. Quando nossa missão nas Filipinas estava chegando ao fim, desfrutamos de uma última oportunidade de falar aos missionários no devocional do CTM. Nunca me esquecerei de quando estava sentado ao púlpito contemplando esses maravilhosos missionários de tempo integral na congregação. Eu estava orando por inspiração para ser capaz de compartilhar com eles algo que os ajudasse a compreender a grande importância do trabalho que eles estavam prestes a iniciar. Enquanto ponderava sobre o que poderia dizer, meus olhos se voltaram para um quadro na parede do escritório. Um quadro que vocês provavelmente já viram pendurado em sua capela.
Era a conhecida pintura de Dale Parson da primeira visão de Joseph Smith. Ela retrata Joseph Smith quando tinha 14 anos, ajoelhado no bosque sagrado, recebendo instruções do Pai Celestial e de Jesus Cristo. Comecei a minha mensagem para os missionários apontando para o quadro da primeira visão de Dale Parson, explicando-lhes que Joseph Smith, naquele momento, ajoelhado no bosque sagrado, orando por orientação em sua vida, representava todos os pesquisadores que buscam a verdade, no passado, no presente e no futuro. Por quê? Porque ele tinha a mesma pergunta que todos os pesquisadores honestos e sinceros têm. Ao perguntar ao Senhor qual de todas as seitas estava certa, ele, de fato, estava buscando a verdade. Ele estava buscando o seu propósito na vida. Ele estava buscando o grande plano de salvação do Pai Celestial. Havia algum missionário autorizado na Terra na época da oração sincera de Joseph Smith para responder a sua pergunta? Não, não havia. Portanto, nesse momento sagrado, o Pai Celestial e seu Filho amado, Jesus Cristo, apareceram e responderam à súplica do menino Joseph. E a restauração da plenitude do Evangelho de Jesus Cristo teve início. Assim como Joseph Smith, os pesquisadores com maior probabilidade de fazer e de cumprir seus compromissos e, por fim, progredir para o batismo, são aqueles que ativamente procuram a verdade e seu propósito aqui na Terra. Essa não é apenas uma importante lição para os missionários de tempo integral, mas também para nós ao compartilharmos o Evangelho. É importante observar também que muitos dos que estão procurando orientação e propósito na vida são representados pelo grupo etário que está participando deste devocional. Eles são seus amigos e seus companheiros. Minha esposa Nancy foi uma das pessoas em sua faixa etária que estava em busca da verdade e seu propósito na vida. Meus jovens amigos, que bênção incrível temos em comum. Nasceria uma época em que o Evangelho de Jesus Cristo está restaurado na Terra em sua plenitude. Presto-lhes meu testemunho de que Joseph Smith foi visitado por Deus o Pai e por seu Filho, o Senhor Jesus Cristo, naquele lindo dia de primavera em 1820. Presto testemunho de que as sagradas informações que lhes transmitiram e o fato de que Joseph as recebeu com humildade foram um cumprimento de declarações proféticas proferidas pelos santos profetas ao longo da história da Terra. Testifico também que a liberdade religiosa proveniente da criação e da fundação dos Estados Unidos da América ajudou a preparar o caminho para a restauração. Testifico também da veracidade das palavras do presidente Gordon B. Hinckley, referindo-se à primeira visão, quando declarou: "Nesses breves ou longos minutos, Joseph Smith aprendeu mais a respeito da natureza de Deus do que todos os mais ilustres teólogos de todos os tempos aprenderam na vida." Que oportunidade incrível todos nós temos de compartilhar o nosso testemunho da restauração da plenitude do Evangelho de Jesus Cristo nestes últimos dias. Irmãos e irmãs, a verdade foi restaurada. Em nome de Jesus Cristo, amém. Thank you.
Our kind and gracious Heavenly Father. Nosso amado Pai Celestial, somos realmente gratos pela oportunidade que tivemos de estarmos reunidos ao redor do mundo para ser edificados e instruídos pelo Elder Sister Maines. Somos tão gratos, Pai, pela restauração do Evangelho de Jesus Cristo e pela coragem e fé de Joseph Smith. E pelo Pai ter aparecido a ele com o filho dele. Somos gratos pela oportunidade de estar na Terra nesta época para desfrutar das bênçãos do Evangelho restaurado. Oramos, Pai, para que possamos encontrar formas de compartilhar essas verdades que aprendemos por meio da primeira visão com aqueles ao nosso redor, que possamos ser fortalecidos e unidos como o corpo de Cristo. Pai, oramos para que possamos ser exemplo para aqueles ao nosso redor, na forma como vivemos, que possamos ser discípulos de Cristo em tudo que fazemos. Nós te amamos e somos gratos por esse Evangelho e pela oportunidade que tivemos de ser ensinados essa noite. E por isso oramos em nome de Cristo, em Jesus Cristo. Amém.